com um belo stand mostrando lançamentos, muitas motos customizadas e novidades tecnológicas, a Yamaha agradou no salão. A Yamaha Motor do Brasil apresenta uma série de novidades e atrações no Salão Duas Rodas 2019, que acontece em São Paulo até amanhã. Nesta edição, a Yamaha extrapola os próprios limites e se espalha por outros pontos do Salão Duas Rodas, proporcionando uma série de experiências aos visitantes e clientes. São 44 modelos diferentes de motocicletas expostas pela marca em 4 áreas. Nos 1.500 metros quadrados do estande principal estão os lançamentos. Logo na entrada, a inovadora Nikkei com suas 3 rodas e seu novo sistema de suspensão LMW. Com 2 rodas dianteiras, ela apresenta o sistema Lean Multi-Wheel, que tem como objetivo melhorar conforto e segurança, mantendo o prazer e a emoção de se pilotar uma motocicleta. No palco principal está exposta a Motorrad, vinda direto do Japão, especialmente para o Salão Duas Rodas. Símbolo do futuro da Yamaha e da locomoção sobre duas rodas, esta motocicleta inteligente é capaz de auxiliar o piloto em inúmeras situações, combinando avançadas tecnologias de reconhecimento de imagens, robótica e inteligência artificial. E as tecnologias já empregadas nas motos da linha urbana se fazem presentes nos scooters Neo e N-Max. No centro do estande, as Factor e Phaser têm lugar cativo próximo do palco principal. Tem ainda as áreas temáticas de on-off-road com modelos Crosser ABS e Lander ABS e espaços reservados para ícones da marca como MT Series Família Master of Torque, Tracer 900 GT e a Super Teneré 1200. Há uma área Yamaha Monster Energy com as novas R3 ABS. Os visitantes têm até a oportunidade para mostrar suas habilidades no videogame.